Olá, tudo bem com você? Vamos continuar com as atividades escolares realizadas em casa por todos os estudantes da Rede Municipal de Ensino de Mogi das Cruzes. Com o auxílio de um adulto responsável e do professor ou professora da turma. As unidades escolares continuarão acompanhando as atividades propostas, apoiando sempre o seu desenvolvimento. Todas as atividades feitas deverão ser apresentadas sempre que solicitadas e entregues ao professor da sala assim que voltarmos para a escola para a validação desses estudos. É importante que você tenha sempre em mãos o seu material EMAI Ler e Escrever, o seu caderno e o seu estojo para realizar os registros, colocando a data em que a atividade foi realizada. Não se preocupe em caso a gente pule alguma atividade ou outra, certamente a realizaremos depois. Continue com a rotina que você estabeleceu aí na sua casa e, sempre que possível, realize a leitura de diferentes tipos de textos. Você também pode fazer desenhos, dançar, cantar e brincar dentro de casa. As orientações dos componentes de matemática e língua portuguesa são apresentados em roteiros e videoaulas diferentes para que você tenha tempo de realizar as atividades durante toda a semana. Portanto, realize uma atividade por dia, assim poderá manter um bom ritmo de estudos. Lembrando que se você estiver acompanhando pelo canal da TV Câmara, não será possível fazer pausas e retomar as partes específicas do vídeo para tirar dúvidas. Nestes casos, pedimos que entre em contato com o seu professor ou professora pelos canais disponibilizados pela sua escola ou pelo e-mail parafazerencasa@se-pmmc.com.br. Na videoaula passada, nós encerramos o projeto Faz de Conta. Brincamos de mercadinho e eu espero que você tenha se divertido muito. Com o encerramento do projeto, finalizamos as atividades de língua portuguesa do volume 1 do nosso livro. Mas serão propostas atividades no caderno, muito semelhantes a algumas realizadas no livro, tudo bem? Nesta semana, vamos ouvir um conto tradicional, fazer algumas listas e escrever um bilhete para ajudar uma das personagens do conto. Primeira atividade, leitura do conto Branca de Neve. Nesta primeira atividade, eu vou ler o conto da Branca de Neve. Você conhece essa história? O que será que acontece nela? Vamos descobrir? O link para acessarem a esta versão que eu vou ler hoje está disponível na descrição do nosso vídeo. A Branca de Neve e os Sete Anões. Há muito tempo, num reino distante, viviam um rei, uma rainha e sua filhinha, a princesa Branca de Neve. Sua pele era branca como a neve, os lábios vermelhos como o sangue e os cabelos pretos como o ébano. Um dia, a rainha ficou muito doente e morreu. O rei, sentindo-se muito sozinho, casou-se novamente. O que ninguém sabia é que a nova rainha era uma feiticeira cruel, invejosa e muito vaidosa. Ela possuía um espelho mágico, para o qual perguntava todos os dias: espelho, espelho meu, há no mundo alguém mais bela do que eu? És a mais bela de todas as mulheres, minha rainha, respondia ele. Branca de Neve crescia e ficava cada vez mais bonita, encantadora e meiga. Todos gostavam muito dela, exceto a rainha, pois tinha medo que Branca de Neve se tornasse mais bonita que ela. Depois que o rei morreu, a rainha obrigava a princesa a vestir-se com trapos e a trabalhar na limpeza e na arrumação de todo o castelo. Branca de Neve passava os dias lavando, passando e esfregando, mas não reclamava. Era meiga, educada e amada por todos. Um dia, como de costume, a rainha perguntou ao espelho: espelho, espelho meu, há no mundo alguém mais bela do que eu? Sim, minha rainha, Branca de Neve é agora a mais bela. A rainha ficou furiosa, pois queria ser a mais bela para sempre. Imediatamente, mandou chamar seu melhor caçador e ordenou que ele matasse a princesa
e trouxesse seu coração numa caixa. No dia seguinte, ele convidou a menina para um passeio na floresta, mas não a matou. Princesa, disse ele, a rainha ordenou que eu a mate, mas não posso fazer isso. Eu a vi crescer e sempre fui leal a seu pai. A rainha? Mas por quê? Perguntou a princesa. Infelizmente não sei, mas não vou obedecer à rainha dessa vez. Fuja, princesa. E, por favor, não volte ao castelo, porque ela é capaz de matá-la. Branca de Neve correu pela floresta muito assustada, chorando sem ter para onde ir. O caçador matou uma gazela, colocou seu coração numa caixa e levou para a rainha, que ficou bastante satisfeita, pensando que a enteada estava morta. Anoiteceu. Branca de Neve vagou pela floresta até encontrar uma cabana. Era pequena e muito graciosa. Parecia habitada por crianças, pois tudo ali era pequeno. A casa estava muito desarrumada e suja, mas Branca de Neve lavou a louça, as roupas e varreu a casa. No andar de cima da casinha, encontrou 7 caminhas, uma ao lado da outra. A moça estava tão cansada que juntou as caminhas, deitou-se e dormiu. Os donos da cabana eram 7 anõezinhos, que ao voltarem para casa se assustaram ao ver tudo arrumado e limpo. Os 7 homenzinhos subiram a escada e ficaram muito espantados ao encontrar uma linda jovem dormindo em suas camas. Branca de Neve acordou e contou sua história para os anões, que logo se afeiçoaram a ela e a convidaram para morar com eles. O tempo passou. Um dia, a rainha resolveu consultar novamente seu espelho e descobriu que a princesa continuava viva. Ficou furiosa. Fez uma poção venenosa que colocou dentro de uma maçã e transformou-se numa velhinha maltrapilha. Uma mordida nesta maçã fará Branca de Neve dormir para sempre, disse a bruxa. No dia seguinte, os anões saíram para trabalhar e Branca de Neve ficou sozinha. Pouco depois, a velha maltrapilha chegou perto da janela da cozinha. A princesa ofereceu-lhe um copo d'água e conversou com ela. Muito obrigada, falou a velhinha. Como uma maçã, eu faço questão. No mesmo instante em que mordeu a maçã, a princesa caiu desmaiada no chão. Os anões, alertados pelos animais da floresta, chegaram na cabana enquanto a rainha fugia. Na fuga, ela acabou caindo num abismo e morreu. Os anõezinhos encontraram Branca de Neve caída, como se estivesse dormindo. Então, colocaram-na num lindo caixão de cristal, em uma clareira e ficaram vigiando noite e dia, esperando que um dia ela acordasse. Um certo dia, chegou até a clareira um príncipe do reino vizinho e logo que viu Branca de Neve, se apaixonou por ela. Ele pediu aos anões que deixassem levar o corpo da princesa para o seu castelo e prometeu que velaria por ela. Os anões concordaram e quando foram erguer o caixão, este caiu, fazendo com que o pedaço de maçã que estava alojado na garganta da Branca de Neve saísse por sua boca, desfazendo o feitiço e acordando a princesa. Quando a moça viu o príncipe, se apaixonou por ele. Branca de Neve despediu-se dos 7 anões e partiu junto com o príncipe para um castelo distante, onde se casaram e foram felizes para sempre. Essa madrasta da Branca de Neve era muito má, não é mesmo? E Branca de Neve, tão bondosa e ingênua, acreditou na velhinha que de maltrapilha não tinha era nada, hein? Espero que tenha gostado da leitura. Você já conhecia essa versão da história? Segunda atividade, lista de personagens. Agora que já li o conto, nesta segunda atividade você fará uma lista de personagens da história. Para escrever essa lista, você deverá pegar o seu caderno e escrever os nomes dos personagens um embaixo do outro. Conforme eu for ditando, você poderá pausar o vídeo, escrever e depois continuar. E ainda se for preciso, voltar o vídeo quantas vezes precisar, combinado? Você ainda pode utilizar as suas letras móveis se precisar,
para escrever as palavras e depois passar para o caderno. Então vamos lá, caderno e lápis na mão, pois eu vou ditar as palavras que você deverá escrever. Rei, rainha, Branca de Neve, caçador, anõezinhos, príncipe. Escreveu? Eu vou ditar mais uma vez. Rei, rainha, Branca de Neve, caçador, anõezinhos, príncipe. Agora que você já escreveu a lista das personagens, vamos conferir a escrita das palavras. Eu vou colocar aqui na tela os nomes das personagens que eu ditei para que você possa conferir com a ajuda de um adulto se escreveu todas as palavras corretamente. Rei, rainha, Branca de Neve, caçador, anõezinhos, príncipe. Se não escreveu corretamente, não tem problema. Agora é a hora de ajustar as letras que utilizou a mais ou que estão diferentes. Se precisar, é só pausar o vídeo para ajustar as escritas, está bem? Mas lembre-se, não apague a palavra que você não escreveu certo. Escreva corretamente ao lado. Terceira atividade, leitura de um bilhete. Você se lembra de quando escrevemos um bilhete no projeto do Faz de Conta? Vamos relembrar? Vimos que o bilhete é um tipo de texto muito utilizado. Sempre são escritos com mensagens simples, normalmente em pequenos papéis e enviados para alguém para que possamos dar um recado, enviar uma mensagem. Veja o bilhete que a Rainha Má escreveu para o caçador. Senhor caçador, hoje descobri que a Branca de Neve ainda está viva. Voltarei à floresta em que você a deixou e eu mesma vou fazer essa princesa dormir para sempre. Até nunca mais, Rainha Má. Pelo teor do bilhete, percebemos que a rainha ficou muito brava ao saber que a Branca de Neve está viva, não é mesmo? Observando a forma como ela escreveu esse bilhete, conseguimos identificar para quem ela escreveu, o caçador. O que ela queria dizer a ele? Hoje descobri que a Branca de Neve ainda está viva. Voltarei à floresta em que você a deixou e eu mesma vou fazer essa princesa dormir para sempre. A saudação brava, é claro, mas a saudação dela é até nunca mais. E por fim, ela se identifica como autora do bilhete, Rainha Má. Com esse bilhetinho da Rainha Má, conseguimos relembrar o que precisa ter em um bilhete, mas também descobrimos que ela tem um plano para pegar a Branca de Neve. Se você pudesse ajudar a princesa, o que faria? Na próxima atividade, eu vou propor algo para você. Quarta atividade, escrita de um bilhete. Nessa atividade, vamos imaginar que você tem o poder de entrar na história da Branca de Neve e poderá avisar a princesa do perigo que ela corre. Que tal? Escreva um bilhete para a Branca de Neve avisando que a Rainha Má já sabe que ela está viva e que está planejando sua morte. Conte a ela do plano da maçã envenenada. Escreva esse bilhete em seu caderno e, se precisar, peça auxílio para um adulto. Lembre-se que no bilhete você deve colocar o nome de quem receberá o bilhete, no caso, a Branca de Neve, a mensagem que você quer deixar para ela, ou seja, o recadinho contando a ela do perigo e qual o plano da Rainha Má, uma saudação de sua escolha e, por fim, o nome de quem escreveu o bilhete, no caso, o seu nome. Agora é com você! Capriche nesse bilhete! Quinta atividade, lista de frutas. Na história, a rainha utilizou uma maçã para enfeitiçar a Branca de Neve. Pensando que já é muito comum esse feitiço, antes de escolher a maçã, a rainha resolveu lhe
listar algumas possibilidades de frutas para assim enganar a coitada da Branca de Neve. A rainha pensou nas seguintes frutas: framboesa, morango, goiaba, pera, uva. Sabendo das frutas que foram pensadas pela rainha, nesta atividade vamos fazer uma pequena lista com elas. Você deve escrever o nome dessas frutas em seu caderno e em formato de lista, ou seja, uma palavra embaixo da outra. Se precisar, pode utilizar as letras do alfabeto móvel. E depois é só copiar os nomes das frutas em seu caderno. Assim que aparecer as imagens das frutas, você pode pausar o vídeo para escrever a lista: framboesa, morango, goiaba, pera, uva. Agora que você já escreveu, vamos conferir a escrita das palavras? Eu vou colocar na tela o nome das frutas que você escreveu para que possa conferir com a ajuda de um adulto se escreveu todas as palavras corretamente. Se não escreveu corretamente, não tem problema. Agora é a hora de ajustar as letras que utilizou a mais ou que estão diferentes. Se precisar, é só pausar o vídeo para ajustar as escritas, está bem? Lembre-se, não apague a palavra que você escreveu errada. Escreva corretamente ao lado: framboesa, morango, goiaba, pera, uva. Você que lê e escreve com autonomia poderá elaborar outra lista de frutas em seu caderno, sem repetir as que já foram indicadas nesta atividade. E com esta proposta, encerramos a videoaula da semana. Guarde seu material com bastante cuidado. Lembre-se, se tiver alguma dúvida, peça para o adulto entrar em contato com os professores de plantão pelos canais disponibilizados pela sua escola. As videoaulas continuam disponíveis na página do Facebook ou pelo canal do YouTube da Secretaria de Educação de Mogi das Cruzes. Dessa forma, você poderá assistir a videoaula quantas vezes quiser e achar necessário. Tire fotos das suas atividades e poste nas redes sociais. Nós gostamos muito de acompanhar a realização das suas atividades. Muito obrigada e até a próxima! Pratique seus conhecimentos de língua portuguesa e matemática no site dos Simulados. Acesse www.simulados.se-pmmc.com.br e entre com o seu RA e a data de nascimento. Aproveite também para aprender o inglês junto com o Migo. Acesse www.migo.se-pmmc.com.br e comece a jogar. Você também acessa com o seu RA e a data de nascimento.